Olá, eu sou Rafaela Vivas e este é o Justiça Agora, com informações do Poder Judiciário. A Defensoria Pública do Distrito Federal anunciou apoio ao projeto de rede de atenção ao desaparecimento de pessoas da Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal. O objetivo é dar maior atenção para esses casos por meio de uma atuação em rede, com ações em conjunto de órgãos do governo com a sociedade civil. Os nomes e as fotos dessas pessoas ficarão em exposição nos canais de comunicação durante um período de 3 dias, na esperança de que eles sejam reconhecidos e ajudem no andamento das investigações. E em Santa Catarina, a Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão considerou inconstitucional uma lei publicada em Chapecó que determina o sexo biológico como um dos critérios para fazer a separação de gênero nas competições esportivas oficiais. Para o Ministério Público Federal, além de preconceituosa, a medida extrapola o direito do município de legislar sobre o tema. A Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão encaminhou um ofício à Procuradoria-Geral da República com a sugestão da PGR propor uma ação direta de inconstitucionalidade contra a Lei Chapecoense no Supremo Tribunal Federal. O Justiça Agora fica por aqui. Continue com a nossa programação.